Olá, eu sou o Marques. Hoje nós faremos uma partida completa de Railroad Inc. Deep Blue Edition. Ok? A Profundeza Azul, né? Edição da Profundeza Azul. Nós fizemos unboxing recentemente aqui no canal. Você viu? Se não viu, vai lá ver. Tá? E essa partida vai ser a partida base, somente com os quatro dados brancos. Bom? Eu, Serjão e Emerson. Vamos lá para a mesa, depois a gente volta com considerações finais. Sem expansão. É, beleza, né? Só apresentar, né? Ó, eu, Marcos, tô aqui. Eu sou o Marcos. João. Emerson aqui. Quer que droga? Quer jogar? É, bora. Posso, querido? Atrapalha bastante. O portão falou. Falou. Atrapalhar mesmo assim. Pode começar? Pode começar. Então tá. Licenças para toda louca. Reparem que aqui, ó. Aqui vem uma ferrovia, aqui vem uma das saídas rodovia. Diferentes aí, né? Railroad Dá um abraço nele. Olha lá, fui. Ó, oh, que bonitinho. Põe quatro brasileiros. Quatro desenhados, tá bom. Primeira foi a primeira rodada. Segunda rodada. Virgínia. Então, deixar aberto, né? Na hora de bater uma rana. Gentil. Ah, vou fechar. Tem duas curvas, dois zeros, né? Ah, é, eu esqueci de explicar o seguinte: se possível, tem um quadrinho branco aqui. Opa, Marque em qual rodada vocês desenharam o quadrinho, tá. Pra gente saber, pra gente poder fazer a apagar. Não, pra poder apagar se você errar, né? Porque você só pode apagar o da sua rodada, não da. Certo? Eu acho que foi. Isso ajudou pra caramba, acredite. Pra ficar na dúvida. Exatamente. Pronto. Calma aí. Foi os quatro, né? Foi? Sim. Foi. Opa, só vale dentro do X-Ray. Só vale dentro da loja. Solta os T's aí, meu. Terceira rodada, hein? Deixa não. Quantas rodadas você tem mesmo? Seis. Nossa, então tá acabando o jogo já, meu pessoal. Você usa os dados para fazer um. Uhum, exato. Você usa o dado quantas vezes quiser? Não. Você tem que usar cada uma vez. E aí. Mas por que é secreto? Não é secreto. É assim, eu sou secretinho para. Se você quiser. Se você acha que é ruim alguém ficar olhando, você está fazendo. Você sabe que existem vários níveis de competição. E essa porra vermelha no meio do caminho aqui? Uhum. Pode. Aumenta a pontuação se você preenche com a quantidade que você preenche aqui. Tá chegando aí, mano. Malandrão, hein? Quase lá. Vai comer aqui? Aqui foi. Come, come, come. Não, eu já fiz quatro já. Ainda não. A gente já usou um especial, não?
Eu vou usar agora. Eu acho que tem que começar a usar, cara. Tem mais três rodadas? Então vamos começar a partir da próxima. É só um por rodada, tá? Sim. Um, dois, três. Mais três rodadas. Uhum. Foi? Eu fiz aqui. Ah, tem um quadrado. Agora que eu vi tem um quadrado. Um quadrado branco. Eu tô fazendo bem em qualquer lugar. Não, vou fazer mudança. Ei, vai lá. Pode jogar. Parece que ela é a caminhoneta por quilômetro, ela aqui escrevendo e aferrando. Ah, serão retas agora. Isso aqui é ferrovia, hein? É. Agora vamos cruzar esse mapa agora aqui, né, meu? Vamos até o outro lado agora. Só ferrovia, né? Esse preto aqui eu posso conectar depois a andar, né? Até dá sim. Não, é, se conecta na hora já. É. Essa fase 4, né? Fase 4. Tem duas fases, então. Aqui. Tem um lugar especial, cara. Hadouken! É bem por aí mesmo. Vamos ver essa aqui, ó. Pneus, né? Consigo conduzir esse aqui, mas a pista também. Só um pouquinho. Um, dois, três, quatro. É dois. Não, só pra contar quantos rodinhos que eu tenho, porque eu tá. Fiquei na dúvida se tinha. Deixa eu ver se os rodinhos que sofrem agora não. Não cabe. Na quarta rodada, só mais duas rodadas só. Não, foi. Tava especial, não, tava especial. Tô precisando. Foi? Sim, não, calma aí, tá. Só vou gastar um especial. Nossa, é um bom construtor, hein? Obrigado. Bob's com. Caraca, eu fazendo... joguei bastante Lego quando era pequeno. Eu tô fechando só as laterais, junto com os caras. Fechar os caminhos. Fazer a maior quantidade de caminhos que fazem sentido. Esse é o quinto, é isso? Esse é o quinto. Todo mundo enxerga tudo. Ah não, porra, isso aqui é uma rua, cacete. Tá certo, tá certo. Boa. Eita porra, então aqui não tem de boa. 1, 2, 3, 4, falta 1. É por outro especial, então. Caguei um caminho aqui, tá? Entendeu? Calma aí, não, isso aqui. Opa, ah tá. Esse aqui é cruzamento, esse é um especial. Próxima é a última rodada, né? Uhum. Foi o portal? Fui. Pode ir? Que bosta. Eu também não sirvo. Opa, vou coletar mais um aqui.
Puta, acaba com um monte de final sem fim, cara. Não é? Não, peraí. Tem mais especial que eu posso usar, né? Tem uma porrada de lugar sem fim aqui. Usei mais um especial. Não sei. Os faltam as retas. Entendo seu sentimento. Ah, não, pera aí. É uma reta de trem. Agora que eu vi, pô. Falei. Nossa. Tem que fazer um aplicativo pra isso, não consigo desenhar coisa reta. Ah, pera aí. É uma reta de trem e uma reta de. Uma reta de trem e uma reta de trem. Uma reta de trem e uma estação. Uma trem com rua, né? É, eles chamam de estação. Faz sentido. Pô, oh, demorou. Consegui fechar as quase tudo, cara. Eu não. Caguei, fiz 3 pontos sem. Ah, 4. Vou até marcar aqui. Sim, sei, é que vai descobrir. É, marca um X no. Ficaram soltos. Então você saiu, é isso? É. Tá, terminei aqui. E ficaram soltos, né? É. Ah, tem que pôr um pouco. Ah, não. 9, não. Tenho 4 soltos. Ó, o mesmo quadrinho pode. Sim, é, o mesmo quadrinho pode ter 2 pontos soltos, viu? Opa, achei mais um aqui, caralho. 6 pontos soltos. Aí marca ali no X, né? É. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontos. 5. 2, 3, 4, 5, 6. Agora, vamos lá, as estações por looping. Vixe, agora dá trabalho caramba agora. O meu tem 1, 2, 3, 4 nesse looping aqui. O meu todos estão conectados. Um só? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha o tabelinho aqui, 8 dá 28 pontos. Caraca, ah, meu não. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu tenho 4, que é 12, mais 6, 20, tem 32. Ó, vamos lá. Só confere aqui, ó. Eu vou digitar isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo? Porque aqui tem o meio, faz a reta e vai para o outro lado. Certo? Não, mas esse 7 dá 24. Eu tenho essas duas também. Não, soma também. 7 mais 4, ah, 24 mais 4. Aí, mano, mesma coisa. 28. O outro foi 32. É maior estrada agora, né? Agora é maior estrada, deixa eu ver. Conta quadradinhos, né? É, conta os quadradinhos, mas sim, é. 4, 5. A contínua, você quer dizer? É, estrada contínua, né? 5. Então, 16. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Não é 4. 1, 2, 12 3, pontos. 4. É o meio 5. Aí anota aqui a pontuação, é isso? Da estrada, né? 5, 4 dá 12 16. Pontos. Agora é rodovia, é isso? Ferrovia, né? Puta, agora ferrou, olha 3, isso aqui. 4, 5, o L. Sucesso. 1, 2, 3, 4, qual é maior que você consegue. 5, 6. Esse aqui conta, né? Que é meio ferrovia? Sim. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Caracas. Acho que vai ter mais aqui. Meu foi 6. 10. É que o loop não conta. 10 é 36. Meu foi 6 também. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, foi 6. 6 dá 20, né? Isso. Agora os quadrinhos aqui no meio que foram preenchidos. Deu 5. 1, 2, 3, meu foi 3 só. Então foi 5. Não, aí 3. Ah, me. Oh. Essa é a estação, não é? Não, eu contei errado. Aqui a ferrovia e a rodovia não é. Essa tabela de ponto é só para saídas. Aqui conta um só. Ah, então tá. É 6,
16, 4, 5 também, viu? 1, 2, 10, 3, 4, 5. Ah, tá. 5, 2, 3, 4, 5. Não, 6. 10. Esse quadrinho é o quadro no meio? É quadrinho no meio. É quadro no meio? São 5, então. Eu preenchi só 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a estrelinha? O quadrado. A estrelinha seria da expansão. É o número, né? Então, ah, tá. 1, 2, 3. Estrelinha, eu sei que então o X aqui se põe um menos, né? Pessoal, o menos. Certo. Ah, sei, verdade, o X é menos, né? É. Pode querer já somar já. Olha só. Então tem 35, 40, 46, menos 8, 38. Nossa. Fiz 41. Caramba. 38. 38. 41. E o Marcos foi reclamando, fez 41. Caraca, hein? E é isso o jogo. É, fantástico. Show de bola. Adorei. Bom, é isso aí, gente. Jogo simples. Simples. Simples e muito, muito bacana. Muito, muito inteligente. Mais um daquele série de desenhar, né? Ok? Jogos de desenhar muito inteligentes estão saindo aí. Muito bacana mesmo. Gostei bastante do jogo. Esse é só o jogo base, ok? É, alguns comentários interessantes é que na caixa ele fala mais ou menos 30 minutos, mas conforme você vai pegando o jeito da coisa, ele fica um pouco rápido, você vai criando uma estratégia, obviamente tudo pode mudar conforme os dados saem, mas ainda assim você tem uma estratégia base para as coisas. Pode ter um AP conforme a pessoa fica completamente perdida sem saber o que fazer com os dados saíram. Eu falei, meu Deus, o que eu faço agora? Pode existir, ok? Mas eu acredito que seja menos de 30 minutos. Nós jogamos em 3 pessoas somente, obviamente. Talvez com 6 pessoas demore mais. Apesar que todo mundo joga junto. Então, não sei realmente. Ok? Não jogamos com 6 pessoas ainda. Tá? Pretendendo jogar, obviamente. No Lab Jogos é possível jogar com 200 pessoas. Inclusive, jogar as 2 edições com 12 pessoas também. Que é possível juntar a caixa azul e a vermelha. Tá bom? Quem sabe a gente não faça isso um dia. Bom, gostei bastante do jogo. Sem reclamações. Um valor bacana, um produto muito bem feito, ok? De qualidade muito boa, um jogo muito divertido também. Recomendo, tá? Excelente Family Game aí, para vocês jogarem, Party Game, tá bom? Party Game não, né? Family Game mesmo, porque Party, bom, pode ser na festa, por que não jogar na festa, né? Hoje em dia as festas você pode ir lá escrever também, por que não jogar na festa? Uma caixa pequena, cara, dá para levar para vários lugares. Muito bacana, gostei bastante. Bom, fica assim então, gente. Curte esse vídeo, se inscreve no canal. E até a próxima.